Bom dia, boa tarde, boa noite, meus canais, que mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, review comparativo, então já deixa o like, se inscreve se for inscrito. Vamos mais um review aqui no canal. Review de hoje, Pica-Pau. Ó, esse bonecão Pica-Pau bacana. Versus Minion aí da coleção 2020, dos Minions 2, acho que é dos Minions 2, né? Sim, é Minions 2? Sei lá, foi na pandemia que lançou, né? Ó, que bacana. Então é isso que eu vou mostrar pra vocês. Lembrando, esse Pica-Pau aqui não é do McDonald's, né? E não tem muita informação de onde que ele veio. Mas é só isso aqui, ó. Walter Lantz Made in China. Só isso. Já esse daqui veio do McDonald's e é... Cara, é um comparativo meio aleatório. Mas eu acho que é bem, bem bacana esse comparativo, porque são personagens, assim, um pouco parecidos, né? Esse Pica-Pau aqui foi o Pica-Pau de milhões, né, cara? Porque eu gastei 10 reais nele, só que tive que dar uma nota de 50, né, pro meu amigo Thiago, que inclusive gravei um review dele aqui no canal. Foi a primeira versão do review no McQueen Grandão da Yellow. A primeira versão daquele review, ele apareceu, um amigo aí que a gente troca sempre. Eu, Richard e ele, não, Richard Gamerzone. Eu, Richard e ele, a gente sempre troca. Sempre faz negociação com os bonecos, né? Foi com ele que eu fiz. Foi no ano passado esse daqui. Acho que lá em agosto, setembro, por aí. Eu até cheguei a fazer um review. Foi um review bem bacana, cara. Foi fantástico. E esse daqui que eu fiz um review lá em 2020, novembro, dezembro, por aí. Lá de 2020, cara. Foi um review bem bacana também. McDonald's aí. Eu queria um Minion Dourado, mas nunca consegui um Minion Dourado. Infelizmente. Antes de começar, sempre tem que ter o versus, né? Sempre tem que ter. Até pôr em posição de lutinha aqui. Sempre tem que ter. Aí. Versus, ó. Prontinho. Você viu que é obediente? Mas é isso. Aqui vamos ver os detalhes. Cara, eu acho esse Pica-Pau. Acho que aquele último... Último ou penúltimo Pica-Pau que passava na Record, né? É uma das adaptações mais recentes do Pica-Pau. E, se eu não me engano, esse daqui é o meu favorito, né? Esse Pica-Pau, porque ele é muito engraçadinho, sabe? Acho que é aquele Pica-Pau lá com os sobrinhos lá e tal. Nossa, aquele Pica-Pau lá é legal. Pica-Pau da década de 40 também era um diabinho, hein, cara? Putz grila. Mas era muito bom. Todas as adaptações do Pica-Pau foram muito boas. Eu adoro, simplesmente adoro o Pica-Pau. Sério. Se eu não me engano, até hoje passa lá na Record, de manhã. Olha que bacana. Ó. Ele é todo de plástico, o bico dele é mole. Né, ó. Dá pra você ver se eu puxar aqui. É bem molinho, sabe? Ele é todo plástico meio borrachado, sabe? Meio borrachão. Então, essa é a textura dele. Já esse daqui, ele é um plástico mais duro, né? É bem duro, por sinal. Ele é baixinho, é bem... Foge bem do que o McDonald's sempre trouxe, né? Até fiz uma crítica construtiva de que eles estavam dando dois brinquedos, né? Porque um desse tamaninho não ia vingar, né? Mas é isso, essa roupinha de karatê dele. É o Minion Karateka. Bem bacana também. Lorenzo, qual é o resultado? Qual é o resultado, hein? Qual é o resultado? Cara, pra mim não tem jeito, não. Pica-Pau. Eu gastei dinheiro nele, eu adoro Pica-Pau. E é lógico, ele é um brinquedo bem bacana. Apesar dele ter um ponto aqui a menos, né? Ele não fica de pé. Isso daqui ele ganha. Ele tem uma posezinha bacana aqui, cara. Mas o Pica-Pau, ele... Esse brinquedo aqui, porque eu lutei a ter Pica-Pau. Eu lutei muito pra ter um Pica-Pau, cara. Eu nunca tive. Foi meu primeiro, fui ter só em 2020, 2021 Pica-Pau, 2021 corrigindo. Já o Minion eu tenho aí, já tive vários Minions, né? Já tive até um rádio dos Minions, né? Agora Pica-Pau, cara, ele tem que ganhar. Além dessa personificação linda do personagem em forma de boneco. Todo mundo sabe que é da personagem, né? Mas o costume de falar do personagem é forte. Mas é isso, galerinha.
É isso, porque não sabe, eu tô gravando os três reviews da semana no sábado, ó, que engraçado. É, eu tô com pique, e quando a gente tá com pique, a gente tem que aproveitar, né? Também por preguiça de gravar no segunda, quarta e sexta. Pronto. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve, se for inscrito, comenta, por favor. Compartilha, por favor, também. E é lógico, tchau. Cara, eu adorei fazer tchau assim, porque a transição cabe muito bem. Sério, ó, presta atenção. Se por acaso não nos virmos. Bom dia, boa tarde e boa noite. Cara. É.